Hoje, mais uma vez, aqui para o nosso canal no YouTube, a gente está filmando aqui a banheira de Dona Maria Padilha. E hoje eu vou consagrar a guia, que é a guia da nossa ordem, a guia que será o modelo de todas as nossas queridas amigas, irmãs da nossa ordem de Maria Padilha no Brasil. Então agora eu vou mostrar para vocês, eu vou banhar essa guia aqui agora na banheira de Maria Padilha e vamos juntamente fazer uma prece. Eu convido você que está acompanhando esse nosso vídeo aqui no nosso canal no YouTube e vamos lá então que a gente vai fazer essa oração agora. Vamos lá. Aqui vamos banhar então a nossa guia, né? A nossa guia da nossa ordem, para a gente começar então. Esse é apenas o primeiro passo. Depois a gente vai em Astudillo para estar fazendo isso novamente. Astudillo, para quem não sabe, é onde está a casa de Dona Maria Padilha, onde está o seu convento, o convento que ela fundou, né, depois de todos os desafetos de Dom Pedro. Então vamos lá então aqui banhar a nossa guia, né, da nossa Ordem de Maria Padilha. Vamos lá então banhar aqui em sua banheira. Vamos lá então. Pedindo sempre a Dona Maria Padilha que nos acompanhe, que nos abençoa nessa oração de agora. Eu peço que realmente você tenha o seu pensamento, tenha aquilo que você deseja, para que ela possa abençoar você todos os dias da sua vida. Amada Maria Padilha, dê-nos a sua graça, dê-nos a sua coragem, dê-nos a sua segurança, dê-nos também o seu amor, o seu coração, a sua força. Coloque em cada uma de nós e em cada um de nós a coragem, a fé, a perseverança, a tua grandiosidade. Vós que lutou tanto por esse reino, vós que lutou tanto por esse lugar, vós que lutou tanto por tudo isso e no meio de todas as batalhas foi a que mais foi esquecida. Todas nós sabemos que ser esquecida dói no coração de cada pessoa, dói no coração de cada um, de cada ser humano. Então a gente pede humildemente e pede a sua graça, a tua grandeza, que nos dê a tua coragem, que em nenhum momento das nossas batalhas, das nossas guerras, das nossas fraquezas, que em nenhum momento a gente possa desistir, porque na verdade vós não desistiu e assim seguiremos plenamente com a tua coragem e com a tua força. Salve Maria Padilha, salve nossa amada mãe, salve aquela que nos guarda, salve aquela que nos olha. O axé de Maria Padilha para vocês, a graça de Maria Padilha com vocês, que ela realmente abençoe e acompanhe cada um.